senhor, o que é que vamos fazer agora? Agora vamos pedir o carro como chegou, o carro já tem algum material. Eu já meti ali a sonda, não parece que esteja mal. Já está bom, o chip está com mistura boa. Parece-me que o chip está bom. Embora o cliente já tenha comprado o carro já programado, já com uma data de material, vamos ver como é que está o autocozinho. Vamos ver se damos ou não, se estiver bom ou não damos autocozinho. Quando está bom, está bom. Quando está bom? Quando está bom, tipo a ganha no mês. O rapaz já puxou com o carro, não tem problema nenhum, ele vinha só naquela dúvida de ser o diagnóstico e perceber se realmente o carro está a conduzir o correto, se não está a conduzir o correto, quantos cavalos dá, não é? Temos um mundo GT com 216 cavalos. Muito bom. Muito bom. Muito bom mesmo. Muito bom mesmo. Agora já está mais quente e tal. Mais quente e tal. Olha o ponto GD com 210 cavalos. 210, 215 milhões da temperatura. Muito bom. Agora vem o... Um... 210 cavalinhos, não. O carro está fixe, né? Também é um 1.GT, um motor pequenino, pá, faz esta curva um bocado estúpida porque o turbo está a fazer 2 bares de pico, depois baixa para 1.6, faz 210 cavalos no máximo. Epá, isto foi um carro comprado já assim, mas não estou a ver nada de mal no carro. O cliente vê só mesmo para percebermos se a mistura estava bem feita, se não estava, a mistura está corretíssima. Por isso faz esta potência toda porque faz um turbo, tem um turbo, um turbo pá, brutal. O turbo é grande, né? como podem ver, para um 1400, isto é um 28 ou um 25? É um 28 RS. Pá, para um carrito de 1400, 210 cavalos de pico, não está muito mal, não está fácil, não está mal, está mal. Olha, está ficholas o ponto GT, meu. Aquele bater ao princípio, deve ser mesmo a folga da saia dos pistões, está um bocadinho mais alta, mas o carro não faz fumo, não faz nada depois de aquecer, deixa de fazer. Sim, eu vou fazer um tac-tac-tac-tac-tac, agora deixou de fazer. Provavelmente foi mesmo propositado deixar assim para não agarrar. A folga, deixar a folga, exatamente.
Amigo, estou surpreendido com o Punto GT, digo-te já. Já, também não estava à espera que desse tanto. Muito bom. É que agora temos um problema. Não há o antes e o depois. Não é que o Yuri, pronto. Agora. Eu acho que ele começa a sortear o carro da origem. As pessoas começam já a pensar no material que depois têm que comprar para fazer 200 cavalos. Começa já a ter na cabeça, porque pode sair a qualquer um que. Mas este não é o meu. Este não é o meu. Atenção. Mas. Este é preto, não é? É, sim, cinza rato. Mas com aqui o nosso amigo Yuri, que vai sortear um Punto GT, aqui tem a amostra de um Punto GT. De um Punto GT. Que? O que dá para fazer de um Punto GT. O que dá para fazer, por isso, 200 cavalos, temos aqui no 1400, pronto, não ficará muito barato, mas é como tudo. Não se faz omelete sem ovos. Exatamente. Estás satisfeito, jovem? Satisfeito. Olha, o que é que dizes à malta? Subscrevam, partilhem e venham cá ao Kissifur. Pá, não venham cá só por vir, quer dizer, venham cá porque... A querer fazer alguma coisa. Não venham cá só porque, ai tal e coisa, Yuri e coisa, então, Yuri é bacana. Ou então, se não vierem fazer nada, é estar com jolas. Ao menos estar com jolas. Eu não bebo, pessoal. Eu sou só mesmo gordo. E depois os gajos a falar, mas eu sou mesmo gordo, só. A minha barriga, só tenho barriga, mas não é de cerveja, é mesmo de sumo, só sumo. Está feito. Malta, olha, Punto GT, 210 cavalos, é uma amostra do que se pode fazer num Punto GT com 1400. Não vamos, 1400, falar, não vamos falar de sumo. E, não, e atenção aqui, nós não fazemos a mínima ideia do material que está montado. Nem o dono. Foi. Nem o dono nem faz, isso foi um carro... Comprado já assim. Foi comprado já assim, nós não fazemos absolutamente ideia de nada. Foi só na base do diagnóstico. Olha, o que está feito, está bom. Sim, pá, o carro parece-me comportar-se de uma maneira... fixe. Nem foi preciso um remap. Não foi preciso nada, pá, temos uma mistura ali muito firme nos 10.90, 11.1, muito firme, até para este carro que achamos a mistura mais própria, por isso. Está feito. Está fixe. Jogo feito, nada mais. Nada mais.